Você chamaria o seu advogado para operar o seu joelho? Claro que não! Especialistas são extremamente importantes em nossas vidas porque nos trazem segurança e uma solução científica baseada em anos de estudo, dedicação, aliados a erros e acertos da sua própria experiência profissional. Nesse vídeo você vai ver duas coisas. Primeiro, conhecer os profissionais que generosamente colaboram de forma voluntária e gratuita para ajudar a desenvolver o conteúdo e responder às dúvidas dos nossos seguidores e alunos do programa de emagrecimento saudável já. E segundo, se você estivesse frente a frente com uma nutricionista, um personal trainer, uma psicóloga e um fisioterapeuta, qual seria a sua maior dúvida sobre emagrecimento? Fique comigo até o final desse vídeo que eu vou te mostrar como você vai poder tirar a sua dúvida com eles. E agora com vocês, os nossos especialistas. Olá, meu nome é Fernanda Franco, eu sou nutricionista esportiva, formada pela Universidade Federal de Goiás, atuo há 20 anos no mercado, ajudando as pessoas a conquistar mais qualidade de vida e saúde através da alimentação. E agora eu vou ajudar você a emagrecer. Meu nome é Murilo Borges, eu sou personal trainer, formado em Educação Física pela UEG Zafego. Atua há 12 anos no mercado, ajudando pessoas a ter qualidade de vida, longevidade e, principalmente, autoestima elevada. E agora eu vou ajudar você a emagrecer. Eu sou Rosane Santos, psicóloga, psicoterapeuta, e há mais de 15 anos eu tenho ajudado pessoas a romperem com seu passado doloroso, terem mais confiança, segurança e equilíbrio emocional. Olá! Meu nome é Marcelo Marassi, eu sou fisioterapeuta, formado pela Universidade Santa Fé do Sul, São Paulo. Atuo há 17 anos no mercado, ajudando as pessoas a prevenir e evitar lesões no seu treino com mais segurança. E agora eu vou ajudar você a emagrecer. Se você já está na minha lista VIP e me segue há mais tempo nas redes sociais, com certeza já sabe dos meus resultados. Eu já perdi mais de 12 quilos em 8 semanas e 25 quilos após 6 meses, permanecendo magro, sem passar fome, sem dieta maluca, sem passar horas em academias, fazendo exercícios chatos ou monótonos. Mas as coisas nem sempre foram assim, porque eu tentei emagrecer durante anos sem sucesso. Assim que conheci diversos profissionais na área da saúde, nutricionistas, personal trainers, psicólogos, fisioterapeutas, e apliquei os conceitos científicos testados e comprovados. Consegui finalmente emagrecer sem passar fome, sem dieta maluca e sem passar horas com exercícios chatos e monótonos. Nós estamos preparando conteúdos incríveis para você e queremos saber a sua opinião e as principais dúvidas em relação ao emagrecimento. Inclusive, estou pensando seriamente em trazer os nossos especialistas ao vivo em breve para uma palestra online exclusiva para você, para pessoas como você que estão inscritas nas nossas listas VIPs ou mesmo seguindo nas redes sociais. Gente, eu vou deixar vários links aqui. Um link no vídeo, não sei se aqui ou aqui, na descrição e um botão na página se você estiver visitando para perguntar o que você quiser. Basta clicar. Como todos sabem, eu sou o criador e apresentador do programa de emagrecimento saudável já, um caso de sucesso, porque funcionou na prática e não sou profissional na área de saúde. Os critérios que eu uso aqui para disponibilizar os conteúdos são três. Primeiro, tem base científica comprovado em estudos de especialistas? Segundo, foi validado pelos nossos especialistas? Como você acabou de ver, temos um time de experts voluntários que não cobram nada para validar tudo que nosso site publica. Nenhuma informação vai ao ar antes de consultarmos a eles. Quero deixar aqui registrado a minha completa e total gratidão a esses profissionais que decidiram estender a mão e para validar o nosso programa. E se você é um profissional da saúde e quer participar conosco, seja bem-vindo também. Na pesquisa vai ter um lugar para você se manifestar e colaborar também conosco. E terceiro, funciona na prática? Eu sou a primeira cobaia a aplicar qualquer coisa que publicamos aqui e antes de que alguém fale de individualidade, claro que concordamos absolutamente sobre a individualidade dos organismos. Até porque pessoas com problemas específicos, como tireoide, por exemplo, têm desequilíbrios hormonais, entre outros problemas específicos. Ou seja,
O acompanhamento do médico é sempre importante e não estamos aqui procurando substituir esses profissionais. Então, considerando que você não tem problemas específicos de saúde que impeçam de fazer o programa de emagrecimento saudável já, sim, ele vai funcionar para você na prática e rápido. Agora, é a sua vez. Se você estivesse em frente a um nutricionista, um personal trainer, uma psicóloga, um fisioterapeuta, qual seria a sua maior dúvida sobre emagrecimento? Clica agora aí no link da descrição, no botão da página, no vídeo, vai ter algum lugar aí. E nos ajude a fazer deste o melhor blog de emagrecimento do Brasil. Você deve estar se perguntando, tá bom Alexandre, funcionou para você, mas será que funciona para outras pessoas como eu? Assine a nossa lista VIP e receba conteúdo exclusivo no seu e-mail, assim como diversas histórias de sucesso de pessoas comuns que estão emagrecendo sem dietas malucas, sem passar fome e sem passar horas fazendo exercícios chatos. Te vejo do outro lado. Até o próximo vídeo. Saudável já!